Com a salva de palmas, ele, Grande Fezão! Aê! Boa tarde, gente, boa tarde. Só preciso do passador. Tá ali? Boa! É, bom, não sei se vocês olharam na, na caixa de e-mail de vocês, mas teve mudanças no Melina que aconteceram, é, que vão acontecer, e foi comunicado hoje. Então a ideia aqui é passar com vocês rapidinho, tá? Um overview dos principais pontos. 90% está aqui do que eu vou passar, do que vai mudar a partir de janeiro e a partir de fevereiro. Né? Faz parte do jogo, faz. Nós estamos no território deles, né? Então a gente tem que seguir aí, tá? Então vamos lá. 15 de janeiro. Lembrando, tá? Vocês receberam provavelmente um e-mail sobre isso aqui. Tá? Quem quiser fotografar, tudo bem, mas na caixa de e-mail também receberam certinho aí. Então é assim primeiro na parte né, de frete grátis. Então vamos lá. O que, que vai acontecer? Então Mercado Shops e Mercado Envios também, então Mercado Livre e Mercado Shops os dois vão ter um reajuste de tarifas de frete grátis. tá Então vamos lá. Lembrando que o Meli passou isso daqui informando né, que está fazendo reajuste por causa das questões que, que estão acontecendo de economia, taxa de juros e tal. E aumento de combustível que saiu esse mês também. Então Estão fazendo um reajuste. O que vai acontecer? Aproximadamente um reajuste de uns 3%. Então, a tabela de hoje, é pro, vamos supor, 300 gramas, sem nenhum subsídio, 37 passa para 40, sem nenhum subsídio. tá Mas o 18,95 passa para 20,45. Tá? Então, é isso que vai acontecer. A tabela está aqui, como ela é hoje. Hoje ela é assim: 300 gramas, 18,95, 300 a 500, 19, lá passa para 20, 45, 21, 95, tá? Então começando ali em cima a gente vai ter uns R$3,00 reais de diferença e isso vai é, aumentando, tá? Aqui eu não coloquei a tabela toda porque ficaria muito pequena a tabela. Coloquei até 13 a 17 quilos que passa de 71 para R$7,13,45 com 50% de desconto, tá? Então essa mudança aqui vai ter a partir do dia 15 de janeiro, tá? Então, tabela logística, frete grátis, essa é a mudança a partir do dia 15 de janeiro. Aí vamos ter uma outra mudança a partir de 19 de fevereiro. Fulfillment, primeiro ponto. Para quem usa a coleta do Full, vai ter mudança no valor dessa coleta. Hoje vocês sabem, né? quem usa a coleta sabe que a coleta do MEL é muito barata. Eu, pelo menos, acho muito barato. Tá? A gente manda tudo pela coleta do MELI. Claro, se você trabalha com volumes muito grandes, pode ser que você envie pela sua transportadora. Mas, em 90% dos casos, a coleta ela vale super a pena. Então, o MELI vai mudar os valores em 3,7% para mais. Você vende mais de 20 mil reais no Mercado Livre. Quer é escalar as vendas da sua loja no Marketplace. Então eu tenho uma notícia para você. Nós da Universidade Marketplace, a maior consultoria de vendas do Marketplace da América Latina. Separamos os consultores da nossa equipe para analisar a conta da sua loja no Mercado Livre e mostrar quais são os pontos para você aumentar as vendas dentro do Marketplace. Para ter acesso a essa análise de conta, escaneie o QR é Code agora mesmo que está aparecendo aqui na tela. É com tempo limitado. Faça o agendamento da sua análise de conta e eu espero você para alavancar as vendas da sua loja dentro do Mercado Livre. E aí qual é a questão? Eu não trouxe aqui a tabela porque a tabela aqui tem os simuladores, né? Nos linkzinhos aqui que estão aqui, mas não trouxe porque é de acordo com a cubagem, com a distância para o CD. Então não daria para eu trazer aqui todas as cidades, né, todas as possibilidades. Mas em média é 3,7% em relação a, a atualmente. Aqui é a coleta atual, tá? Uma média, tá? Para quando você envia para o full, você manda ali, né? de 0,50 a um metro cúbico vai entre 48 e 96, então é aproximadamente 3,7% em cima disso daqui, tá? Isso aqui é uma média, tá bom? Depende de onde você está para o CD do Mercado Livre. Custo de armazenamento diário, tá? Vamos lá. Vai aumentar aproximadamente 5,8%. Lembrando que supermercados são isentos desses custos aqui. Produtos de mercado são isentos desses custos. Como que é a tabela atual? Produtos pequenos pagam 0,05 por dia. Hoje, produtos médios 0,012, produtos grandes 0,10. Vai passar para 0,053, 0,0123 e 0,1077. Números bem quebrados, tá? No final do mês a mudança não é tão gigante. Então hoje, se o produto fica lá um mês, você paga do pequeno 15 centavos. Vai passar a pagar, né? 15.9. Produto médio, 0.36, vai passar a pagar 0.36.9. E produtos grandes, pagar R$ reais por mês, se ficar lá o mês todo, passa para 3.23. Se ficar lá de novo o mês todo o produto, tá? Isso aqui é armazenamento diário, tá? Diário aqui. Vamos para aquele é armazenamento prolongado. Esse aqui é aquele que está no full lá a mais de quatro meses, por exemplo, tá bom? Então, o que vai acontecer aqui? Mercado, tá? Não muda essa questão do prazo só de quatro meses, tá bom? Lembra que mercado não paga armazenamento diário, tá? Mercado só paga depois desse daqui, no próximo slide eu falo sobre. Então, aqui tem a tabelinha de produtos pequenos, médios e grandes. Lembrando, armazenamento prolongado aqui, não é o diário, tá? Prolongado até quatro meses. Não tem custo. Até 4 meses é o diário. De 4 a 6 meses, quanto custa hoje? 2. Não tem reajuste. tá 24 ali, 4, 4, 15, 15. Então, os produtos aqui de 4 a 6 meses permanecem ali mantidos. 2, 2, 4, 4, 15, 15. Não muda. O que muda? 6 a 12 meses. O Meli cada vez mais não quer produtos parados lá. Então, produtos de 6 a 12 meses pequenos 7,50 para 8, médio 14 para 15,30, grande 65 para 70 e tá? Por mês. Por unidade. Mais de 12 meses, absurdo, né? Ninguém quer deixar no full o produto um ano, né? Mas tem o valor. 11, 11.7, 202360 100 para 105. Isso aqui é o que vai passar a pagar por mês, tá? em armazenamentos prolongados no fulfillment. O supermercado, tá? Até dois meses não tem o custo do lado diário, depois de dois a, dois a quatro meses já cobra. Fê, por que, que produtos normais têm quatro meses, né? Sem custo, e produtos de mercado tem custo a partir de dois meses. É produto de giro, com validade e tal. O Melo não quer que fique lá nem você. Então ele começa a cobrar já depois de dois meses. Dois a quatro meses, 1,50 vai para 1,60, 3,60, 3,70, 13,80 para 14,50, tá? De 4 a 6 meses, produtos pequenos, 13,40, 10, 7,50, 8,10, 23,50, 25,40. 6 a 12 meses, igual o outro, tá? 7,50, 8, 14 para 15,30, 65 para 70, 90. E mais de 12 meses, 11 para 11,70, 20 para 23,60, 100 para 105. Produtos de mercado. O último ponto, tá? Referente à tarifa de inconformidade inbound. Que tá, são aqueles, aquelas tarifas cobradas já hoje para produtos que você enviam para lá e tem mais unidades do que você falou que ia enviar, menos unidades, ou você acabou esquecendo e não enviou os produtos. Primeiro ponto, lá em cima, cancelamento da reserva de envio com menos de dois dias úteis. tá? Vocês têm que cancelar se não for enviar. senão não, é, o Meli não sabe. E o Meli cobre uma multa se você não, não avisar, porque o CD está preparado para receber, você não avisa, né? Aquele horário que era alocado para você poderia ser para outra pessoa. Então, o que vai acontecer? O custo vai, passa para R$ 5,00. Hoje é R$ 3,00 por unidade. Passa para R$ 5,00. Então, por exemplo, se você declarar 100 unidades tá? e não as enviar a 100, o MELI vai cobrar R$ 500. R$ 5,00 por unidade vezes R$ tá? Então, aqui é no caso né, de eu ter me comprometido a fazer o um envio para o CD. E não cancelar em dois dias antes e deixar rolar. Então, aquela é a multa que você vai pagar. R$ 5,00 por unidade. Envio de quantidades maiores ou menores que as declaradas. Se você não respeitar as quantidades declaradas, vai ter também um custo de R$ 5,00 para cada unidade que você enviar a menos ou a mais. Então, por exemplo, declarou 100 e enviou 130. O Meli cobra o que está a mais. Tá? Então, em cima das 30, 5 vezes 30 ali. 150, tá? Então isso vai acontecer, para menos ou para mais. E o último ponto, né? A gente sabe que existem algumas exceções nesses custos. Hoje, qualquer gap que aconteça aqui, o ML tem um limite da multa que é 1.500 Isso não vai existir mais. O teto é infinito. Se agendou mil unidades e não enviou, vai pagar mil reais, tá? Hoje tem o teto hoje, 1.500. Isso muda, tá? passa a não ter mais teto. Você pode ter ainda uma inconformidade por trimestre. E o MELI recebe diferenças de até 5%. Hoje é 10%. Tá? Hoje a inconformidade pode ser 10%. Ou seja, falei 100, enviei 110. O Mel aceita. Agora vai ser assim. Falei 100, máximo 105. É 5% para mais ou para menos, tá? É isso que vai acontecer. Então temos que ficar ligados. Lógico, é só 19 de fevereiro, tá bom? Então, isso vai mudar lá. Pergunta que eu fiz e já tenho consegui a resposta para eles. Já tiveram outras mudanças dessas daqui, né? Que tem a questão do armazenamento e tal. até trazer aqui de volta. Tá? Perguntei para o Meli: Meli, uh, isso vai valer para produtos enviados, né? Após 19 ou os que estão lá já vão começar a cobrar após 19 ou vai contar com o que o envio após 19. Então o que, que ele falou? Virou 19, o que está lá já vai ser cobrado também, já vai entrar no custo novo. Tá? Então fiquem ligados. Quem usa fulfillment, se tem algo parado lá a partir de 19, mesmo que estiver já no full, já vai entrar nas tarifas novas. Tá? Então fiquem ligados. Se passam promoções do que tiver lá. Ou retira, coisa que não está vendendo, tá? O MELI quer cada vez mais produtos que virem lá, que girem. Tá? E o último ponto, só para a gente poder encerrar, eu comentei numa palestra minha e comentei com algumas pessoas hoje também. Eu quero deixar aqui um QR Code, tá? A gente tem uma reunião amanhã com a Argentina no Mercado Livre. E aqui é um QR Code, onde vocês podem preencher, vocês, alunos mentorados nossos, vão preencher se estão passando por algum problema com reclamação. Tá? Qualquer problema relacionado à reclamação, por exemplo, o Mel está aceitando, como eu ouvi hoje, produtos que eu mando original, volta pirata para o CD. Eu ouvi hoje isso. Então, preencha aqui. tá? O Mel trocou no fulfillment meu produto, enviou errado para um cliente, outra coisa. Isso acontece. Tá bom? Aí volta lá, você tira a foto, manda, o Mel não aceita. Preencha aqui. Então, aproveitem, preenchem aqui para que a gente possa né, amanhã estar com o Mercado Livre e passar as informações. Beleza? Fechou?